Depressa, me siga! E confiar em uma estranha? Não sou uma estranha. Sou eu, Piz. E venho te observando. Isso não é nada suspeito. Eu vou largar o fingimento. Eu tenho treinado para ser como você. Mas treinar não basta. Você é mais que um guerreiro. O sangue dos deuses corre pelas suas veias. Achei que preferissem isso em Atlântida. Os isso podem mesmo ser divinos, dada a forma que governam. Frios, calculistas, indiferentes ao esforço do povo abaixo deles. Mas não é só o sangue dos isso que te torna especial, não é? Tem mais alguma coisa. Bom, me diga você. Estou falando disso. Sua lança. Ah, quer se exibir pra mim, é? Um pouquinho. Deu pra impressionar? Você até que tem charme. Pra uma ladra. Estou lisonjeada, mas temos trabalho a fazer, de casta. Então, o que você quer de mim? Eu estou envolvida com Atlas. Ele teme levar nosso relacionamento a público. Diz que sou uma fraqueza que inimigos podem aproveitar e por isso guarda segredo. Espera, você está apaixonada por Atlas? Pela minha experiência, não sei se homens isso amam mesmo. Seja como for, preciso que ele veja que posso ser a força dele. Nossa parceria pode ser uma chave para fechar o vão entre os isso e os humanos. Seu amor é estratégico. Se nossa relação vier a público, podemos casar e eu posso governar o distrito ao lado dele, influenciar políticas e acalmar as tensões entre os dois grupos. Mas, enquanto eu for uma mera humana, nada vai acontecer. Por isso que quero ser como você. Você parece bem envolvida na política de Atlântida. Atlas não aborda o conflito entre humanos e isso com compaixão pela humanidade. Acredito que posso trazer a compaixão. Seria bom ter mais uma aliada em Atlântida. Qual é o seu plano? No Metalon de Adamante, eles extraem um metal usado para criar dispositivos como a sua lança. Minha lança é o metal mais forte já forjado. Daria para forjar outras armas nesse lugar? Bem, com lingotes de adamante sim, mas preciso de adamante bruto. Sei quem pode forjar ele para mim. Atlas não pode suspeitar do meu plano, então não deixe que te vejam. Ele não está sabendo disso? Vou contar a verdade para ele na hora certa. Por favor, não demore. Eu fiz... Interessante. Lá está o Metalon de adamante que o Piz mencionou. Ela disse para pegar o adamante bruto sem ser visto. Vou tentar ficar fora de vista. Thank you.
está fazendo? Sabendo disso. Parece que esse pode ser o lugar onde guardam o adamante bruto minerado. Parece que esse pode ser o lugar onde guardam o adamante bruto minerado. Peguei o adamante bruto. Vou levar para Elvis. Está reagindo ao meu bastão de algum modo. Parece que eles devem estar juntos.
Adamante, Bruto. Como prometido. É bom ver que você é tão hábil quanto parece. Parece que tentar ser como você foi uma escolha certa. Vai ser preciso mais do que uma arma de adamante para ser como eu. Que bom, porque não vou forjar uma arma, mas um dispositivo, isso. Mas só o que você quer é adamante bruto. Até eu levar para um bom ferreiro capaz de forjar um dispositivo isso com o adamante. Bom, você sabe onde encontrar o de casta quando precisar dele. O forjamento demora. O que vamos fazer trará uma mudança sem volta para Atlântida. Não deixe de realizar todas as suas tarefas de casta antes de me encontrar na Doma de Atlas.